E aí galera do YouTube, bom dia, boa tarde, boa noite. Mais um vídeo, pessoal. Nesse vídeo nós queremos dizer que esse vídeo é próprio para quem quer consertar máquinas. Gente, há muitas pessoas querendo mexer com máquinas de lavar, há muitas pessoas querendo fazer algumas coisas, consertar para si, para o seu próprio uso, consertar para os amigos e consertar profissionalmente, ganhando seu dinheiro no dia a dia. E aqui nós podemos ajudar vocês, porque em uma máquina, pessoal, nós podemos fazer vários vídeos, e fazendo vários vídeos ensinando, passo a passo, explicando como montar, como desmontar, o que fazer, resolver problemas. Aqui, pessoal, nós estamos com essa máquina que chegou aqui toda bagunçada. Toda bagunçada. Pessoal, já fizemos bastante coisas nela e ainda vamos continuar fazendo. Certo, galera? Vamos mostrar para vocês aqui. Nós vamos desmontar a parte de cima aqui, pessoal, porque o pessoal está pedindo para nós aqui para mostrar como desmontar. Então nós vamos mostrar, temos que ensinar mesmo, né? Então vamos mostrar para o pessoal aqui como desmonta isso aqui. As pessoas estão pedindo para nós ensinar a desmontar, como fazer para desmontar uma máquina Electrolux. O pessoal quer aprender aqui a tirar o cesto da máquina. Gente, vou explicar para vocês, não é uma tarefa assim tão fácil, tá? Vou explicar bem claro para vocês, não é tão fácil não, mas também não é uma coisa impossível. Nós vamos desmanchar aqui. Vamos começar tirando esse agitador, vamos tirar o agitador. Tiramos o filtro aqui, já está quebrado. Vamos ver. Vamos ver o que mais temos que fazer aqui agora. O pessoal quer aprender a fazer limpeza na máquina. Limpeza embaixo do cesto, tirar barulho, ver por que faz o barulho. A limpeza, galera, ela é realmente aqui debaixo. Embaixo desse cesto. Então nós vamos começar tirando essas molas. Aqui na lateral, vocês veem que tem as molinhas. Vamos tirando as molinhas aqui, ó. Você tem que soltar todas as molas em volta aqui. Essa aqui já está com duas molas só, duas molas está faltando. Uma coisa que eu sempre explico, marque a posição, para você não perder a direção de cada coisa. Exatamente, olha aqui. Aqui há uma marca da mangueirinha que vai aqui nesse bico. Então vamos colocar aqui como marca, certo, pessoal? Porque se você não colocar certo a marca, depois você desmonta a sua máquina e não consegue montar. Eu tenho aí muitos amigos no WhatsApp perguntando, só que eu já falei, pessoal, eu não posso responder no WhatsApp. Eu não posso ficar respondendo todo mundo pelo WhatsApp. Porque talvez você pense, não, mas só mais eu. Mas amigo, entenda, não é que é só mais você. Acontece que enquanto você está digitando uma mensagem para mim aí, tem mais 1000 pessoas digitando. Entendeu? De todo o Brasil. O pessoal pede, porque o pessoal vê no YouTube o meu trabalho e eu deixo meu número lá no YouTube, né, para as pessoas entrarem em contato, porque a gente trabalha com vendas de detectores de metais, e daí o pessoal acha que eu posso ficar atendendo, respondendo mensagem. Mas eu quero ser claro para vocês, pessoal, que mesmo que eu quisesse ficar atendendo, respondendo as mensagens, mesmo querendo, eu não posso, gente, não é por nada, é que não vence, não dá vencimento, até o celular bloqueia, não tem condições. Celular barato aí não aguenta tudo isso não, tá? Então meu celular não é aquelas coisas e ele não aguenta. Então pessoal, eu quero explicar para vocês que não pode ficar me mandando aí, pedindo para mim responder no WhatsApp, porque eu não consigo vencer. Olha, mais um pedaço de pedra aqui dentro, isso é pedra, isso aqui acaba com a máquina. Olha aqui galera, temos que achar uma chave apropriada. Porque essa chave aqui não é a medida exata. Vamos procurar outra, né? Essa é muito grossa, então vamos procurar. Vamos pausar o vídeo um instantinho até achar uma chave certinha que pega ali, beleza? Olha aí, pessoal, a gente tem tanta chave aqui, mas às vezes tem hora ainda que falta. Se for necessário, a gente vai abrir mais um jogo de chave para poder tirar aquela peça. Quero dizer para vocês que não é que seja difícil. Vamos ver se alguma dessas histórias aqui pega, né? Eu quero avisar vocês que explicar que não é difícil, pessoal. Não é que é uma coisa impossível. É que aqui tem tanta chave, mas tem bastante gente que mexe com as chaves e acaba
colocando em lugar ignorado. Olha aqui, ó. Essa torque aqui deu certinho, então não vai precisar abrir o jogo novo, né? Então, pessoal, o que você tem que ter é chave especial. Aqui, esses parafusos você pode abrir com torque ou com chave Allen. Então não confunda chave Allen com chave torque. Deixa eu mostrar para vocês. Torque, essa aqui, ó, tem essa esquininha tipo uma estrela. E já tem essa aqui que é Allen, chave Allen, certo, pessoal? Então a chave torque pega muito bem, mas tem que pegar em lugar justo. Se tiver num parafuso que não fica bem firme, vai espanar, vai estragar a chave, vai estragar até o parafuso. Então, procure que a chave dê exato, pessoal. Não use chave que não fica exato. Porque a chave, quando ela é exata, nem a chave não estraga e nem o parafuso. Agora, se a chave for maior ou menor, vai dar problema. Estraga a chave e estraga o parafuso. Então esse vídeo aqui, pessoal, é uma resposta aos amigos aí. O pessoal pediu pra gente um abraço lá no Espírito Santo, né? E a gente quer abraçar todo o Brasil agora. Mas o pessoal do Espírito Santo está pedindo para mostrar como fazer a limpeza embaixo do tanque da máquina. Então começamos, tiramos essa moldura, que nós chamamos de moldura, que é essa orelha que vai aqui em volta. Tiramos o agitador, tudo você já sabe. E agora nós vamos tirar esse cesto. Como a chave deu certinho, então ficou fácil. Tá ok? Então sempre você precisa entender que a chave tem que ser certa, justa. Não pode ser maior nem menor, para você não ter problema com o seu serviço. Agora sim. Olha aqui, outra coisa. Tem pessoas que querem fazer a limpeza na máquina. Deixa eu explicar para vocês. E tem pessoas tentando aprender a consertar e sofrendo. Por isso eu faço meus vídeos simples e humildes aqui, ó, no humildão aqui, ó, no simprão de tudo, como fala aquela música, né? Simprão de tudo. Nós não tem luxo nem frescura. É sim, sim ou não, não. Que passar disso é de procedência maligna. Somos da verdade. Ensinamos você a consertar, fazer de verdade. Certo, pessoal? Ensinamos você real. Não adianta eu pausar o vídeo e mostrar ali bem rapidinho um aparelho trabalhando em câmera rápida e você não aprender nada. Eu faço vídeo para você aprender. Certo? Se você é uma pessoa inteligente e já sabe consertar tudo, com certeza não vai nem criticar, porque você sabe que quando você começou você não sabia nada. Então um dia você aprendeu, agora vamos ensinar quem não sabe. E os meus vídeos são focados em as pessoas principais minhas e aquelas que não sabem, que têm necessidade. Então agora ensinando a tirar. Tá? Já afrouxamos o parafuso, soltamos toda a parte de cima. E agora vamos mais para baixo. Vamos levantar essa parte aqui e aí você vai estar de cara para aquela parte que você mais queria, é ver como limpar, onde está o problema, o que fazer para limpar, onde posso me encontrar com o problema. Exemplo, já peguei máquina que na hora que ia centrifugar fazia barulhão forte, assim cantando, e de repente ia diminuindo e parava, travava o cesto. Examinei tudo lá por baixo, motor, correia, polia, embreagem, tudo, atuador, tudo, nada galera, nada, tudo certo. Aí eu vim aqui e tirei o cesto, desmontei todinho. Sabe o que eu achei lá dentro? Uma bola de roupa, uma toalha, tipo uma toalha não muito grande, mas ela embolou tudo e ficou uma pelota, que vai rolando em volta, que vira um rolo. Pode colocar uma toalha aqui, soltar e ligar, vai rolar, vai virar um rolo. E ela virou naquele rolo, aquela bola desse tamanho assim, e ficou presa num canto. E aí começava a rolar, quando começava a centrifugar, e ainda parece que esquentava, o plástico acho que aquece um no outro, né, esfregando. E embolava e ela ia perdendo a força, perdendo e parava de centrifugar. No meio da centrifugação parava, ficava ali ligado o motor, mas parava. Entendeu? Aí o que eu fiz? Tirei tudo isso aqui, achei uma bola de roupa aqui dentro. Certo? Isso faz muitas vezes a máquina estar centrifugando bem, daí diminuindo, parar. Vai endurecendo. Entendeu? E para. Já que isso acontece, então vamos tirar o cesto para ver se sai legal, né? Ó, mexe para os lados um pouquinho, porque se eu fosse erguer para cima, você viu que não ia sair. Agora você já afrouxou os parafusos. Então você vai rodando ele. Vai rodando e puxando para cima, pessoal. Tá? Tem que ir rodando e puxando. Não adianta só rodar. Olha aí. Então vocês aqui, meus amigos, todos do YouTube, a galera bacana que curte os meus vídeos, tem aí o privilégio de ver como fazer essa coisa, né? Como desmontar, como tirar. Está aí o cestão da máquina. Olha lá, lá embaixo sempre fica um pouquinho de água, mas é normal, viu, pessoal? Sabe por que fica esse restinho de água? Vou explicar para vocês. Porque a mangueira, sempre de lá ela é erguida até lá em cima, não é verdade? Olha lá onde está a mangueira. Olha lá a mangueira.
atrás do cesto, bem ali, ó. Está a mangueira, ó. Então de lá até lá em cima, a mangueira é grossa, ela guarda quase meio litro de água, certo? Dentro. A bomba tá jogando lá embaixo, jogando. Só que quando você desliga, a água que está dentro da mangueira volta e fica lá embaixo. Só que essa água não fica na roupa, pessoal, porque ela fica em cima do cesto aqui da centrífuga. Tá ok? Então a hora que você quer fazer limpeza na sua máquina, agora você já tem a pista certa. Vai no meu canal e descubra lá. Olha aqui. Tudo isso aqui, ó. Só tem até água aqui, ó. Isso aqui tudo que você vê aqui dentro, fora a água, o restante é sujeira. Se você limpar bem, passar uma esponja, tirar tudo quanto é coisinhas mais grossas, que podem enroscar, fazer barulho, e depois passar uma esponjinha, um pano, alguma coisa bem lavadinho, pode deixar ali. Tá? Tira o que é graúdo e o que é miúdo, o pó, a sujeirinha, a água mesmo se encarrega. A hora que ligar a bomba, tudo embora. Tá ok? Então pessoal, tá aí a forma de como você faz para limpar dentro do cesto da sua máquina. Agora, você quer mais? Para baixo não tem nada para limpar não, pessoal. É só até aí. Beleza? Limpeza é até aí, galera. Agora dali para baixo, se você quer limpar mais, você que sabe. Daí é outra parte, não é limpeza da máquina, tá? Agora vamos colocar o cesto de volta. Vamos apertar do mesmo jeito, vocês viram que não é uma coisa tão fácil, tá? Tudo aqui você pode lavar, ó, limpar. Olha aqui, ó. Essa bolinha que vira, parece pedra, é do sabão e do amaciante, né? Da química que a pessoa usa para lavar a roupa. Olha aqui, ó, tá solto, né? Se eu esquecer de apertar isso aqui, vai sair correndo a máquina na hora que for centrifugar. Então o que eu vou fazer? Vamos pegar de novo a chave torque, novamente, a mesma torque, e vamos apertar. Tudo bem? Vamos lá. Agora é no sentido anti-horário, né? Vamos apertar. Isso aqui, pessoal, se você deixar frouxo, a máquina não centrifuga. Vai ficar rodando só o eixo aqui, o agitador, o tubo vai ficar rodando e o cesto vai ficar parado. Isso vai acontecer que vai comer, uma peça come a outra, corrói e já era a sua máquina. Então tem que apertar isso aqui. E também não é demais, mas apertar bem. Certo? Não apertar além do que você pode, né, pessoal? Mas um pouco, beleza? Se apertar demais, pode espanar. Se apertar de menos, também não vai dar certo. Beleza? Amigos, por favor, por amigos, deixa seu like, se inscreva no canal, compartilha aí com o seu Facebook, compartilha aí com o WhatsApp, compartilha aí com seus amigos das redes sociais, tudo aí, para ajudar esse canal, pessoal. Esse canal se preocupa com você. Olha que todo mundo está trabalhando em outras coisas e eu estou aqui lutando para gravar um vídeo para mostrar para vocês como consertar a sua máquina, tentando ajudar você. E até mesmo os técnicos menos experientes, né? Os mais experientes já sabem tudo, né? Que Deus abençoe eles. Mas aquele que ainda não tem essa experiência, aqui vai adquirindo, tá? Então eu agradeço vocês e prometo fazer mais vídeo. Vamos colocar isso aqui, já está quebrado mesmo, né? Beleza. Agora, só colocar a moldura aqui. Lembra-se que nós falamos que essa pontinha da mangueirinha, esse caninho, vai lá naquele furo, em frente ao furo, nesse caninho, nesse outro cantinho. Aí, se fazer isso, todas as traves aqui dão certo. Se não fizer isso, não dá tudo certo. E daí vai dar problema. Então tem que ser tudo certinho, cada coisa em seu lugar. Tá? Acerte uma das mais estreitinhas no lugar, que daí as outras todas dão certo. Olha aí que maravilha. É uma máquina boa, boa até de montar, né, pessoal? Até de montar, é uma maravilha. Agora, galera, vamos para a parte principal. Não podemos errar em nada. Todo mundo pode errar, menos nós aqui, né? Nós somos igual o presidente Lula. Todo mundo podia errar, menos o Lula. Mas aí não sei o que deu, né? Tudo bem. Vamos lá, vamos ficar no nosso canto aqui. O nosso negócio aqui é consertar para o povo. É alegrar as pessoas mostrando o nosso trabalho. Aqui estou colocando as mangueirinhas. Como eu expliquei, essa máquina tem várias mangueirinhas. E não pode errar, hein, pessoal? Quem faz isso aqui não pode errar. Porque sabe o que é? O cliente quer coisa boa, né? Se você vai entregar a máquina para o cliente, tem que entregar legal. Aqui temos ainda uma molinha ou duas para enroscar, né? Pronto. É muito bom de colocar as molas dessa máquina também. Essa máquina aqui é uma benção, pessoal.
Olha aqui, ó, vamos arrumar essas mangueirinhas aqui, essas braçadeirinhas, essas molas que estão estragadas. Compensa arrumar, é uma coisa que se você faz para o cliente ele vai ficar feliz da vida. Ele não vai nem perceber que você fez, mas ele vai ver que a máquina ficou melhor do que veio. Muito melhor, porque você encontrou outros problemas que o cliente nem te falou e resolveu para ele automaticamente, quer dizer, sem cobrar nada. E o cliente vai ficar contente, porque ele pagou por um serviço e você fez dois. Sabe por quê? Porque você quer ter cliente para mais tempo ou para sempre. Quando você é camarada com o cliente, você tem esse cliente para sempre. Aí ele fala para a família, os parentes, os amigos, e vai dizer o quê? Vai dizer, nossa, o rapaz lá, ou a moça, ou quem seja lá quem foi. Quem que arrumou, né? O amigo lá consertou minha máquina, ficou uma beleza, ficou muito boa. Então as pessoas ficam felizes da vida. Agora sim, está tudo prontinho. Agora, se vocês quiserem ver ela torcer um pouco, lavar um pouquinho sem barulho, vou mostrar para vocês como é que ela está lavando agora. Observe na hora de lavar. Vamos ver, vamos ligar. Parece que não ligou aqui na tomada, né? Vamos ver se está tudo certo aqui, né, pessoal? Pode ter alguma coisa errada. Vamos ver. Tem que examinar os fios aqui, né? Vamos ver se é a tampa, pode ser a tampa. Essa tampa aqui, se ela acusar que não está fechada, a máquina não lava. Não liga, né? Vamos ver, pode ter alguma coisa escapada aqui. Aí pessoal, muito obrigado. Então deixa seu like se você gostou. Está concluído nosso vídeo e até o próximo. Tchau!